E aí galera, beleza? Wolf aqui, bem-vindos a mais um vídeo. E cara, eu sinceramente nunca sei qual intro usar pra início de vídeo, porque se eu usar, e aí galera, beleza? Wolf aqui, vai vir um cara falando nos comentários: por que que tu não usou, e aí galera, seu furry favorito aqui? E eu não sei o que responder, tá ligado? É só tipo, eu sei lá, mano, às vezes eu tô num dia, às vezes eu tô no outro e quero usar uma introzinha aí e tal. Sei lá, essa intro padrão, então, sei lá, fiquem com essa intro por hoje, beleza? Você não precisa comentar: uou, cadê o furry? Cadê o furry? É, eu sei, mano, eu sei, eu sei. Mas beleza, dado esse recado inicial, hoje eu tô aqui pra falar de uma pessoa em específico que eu ando acompanhando alguns dramas dela recentemente na gringa. Hoje eu tô aqui pra falar dele, da lenda, do mito, Nico Caro Avocado. Esse nome é um pouquinho extenso, então eu vou chamar só de Nick, beleza? O Nick é basicamente um youtuber de mukbang. Você sabe, né, o que é esse estilo, que as pessoas ficam comendo, uou. E cara, pro youtuber onde a única responsabilidade dele é comer em frente a uma câmera, eu diria que o Nick, ele tá envolvido em diversos dramas e diversas tretas que, mano, eu não sei como ele consegue se envolver em tanta coisa, tá ligado? Mas enfim, eu vou tentar explicar todos os dramas que ele tá envolvido aqui, todas as paradas que, é muita coisa, mano. Então vamos logo aqui, sem muita enrolação, vamos direto pras notícias, mano. Vamos começar aqui, mano. Eu tenho que voltar um pouco no tempo onde ele teve uma treta com uma youtuber, outra youtuber de mukbang, chamada Verônica Wang. Essa youtuber, ela deu copyright em um canal que fazia compilações de mukbang, fazia umas comédias lá e tal. E o Nick, ele realmente ficou muito bravo com essa situação, mano. Ele ficou: uou, cara, como você fez isso? Como você dá um strike em youtuber que só faz compilação e sei lá o quê? Mas o Nick se demonstra um tanto quanto hipócrita nessa situação, porque ele fica falando: ah, como que tu dá strike nele, sei lá o quê? Isso não se faz. Só que ele fez a mesma coisa em outro canal chamado Rushbang, que fazia exatamente a mesma coisa. Que não faz o menor sentido. Por que que você fala de algo, mas faz a mesma coisa? Isso é um pouquinho hipócrita, Nick. Eu não queria te falar nada, mas isso tende a ser um pouquinho hipócrita e fica bem feio da sua parte, mano. Beleza? Agora vem uma das mais recentes tretas que ele tá envolvido, que é com uma outra youtuber de mukbang. Eu tô falando, cara, esses youtubers de mukbang, eles não. Não sei qual é, cara. Eles não querem só comer comida, eles querem comer uns às gargantas dos outros, tá ligado? É impossível. Mano, qual é? É só você fazer o vídeo comendo. Por que que tem tanta coisa, velho? Meu Deus. Mas enfim, essa treta é com outra youtuber de mukbang chamada Stephanie Su. E mano, esse cara fez coisas com essa mina que eu diria que você vai ficar um tanto quanto chocado com o que eu vou falar aqui, beleza? Mas enfim, vamos começar aqui. E cara, essa treta, nossa, ela abrange tantas coisas que eu nem sei por onde começar aqui. Bom, mas enfim, a Stephanie Su fez um vídeo chamado "Por que eu tenho medo do Nico Caro Avocado". Esse vídeo tem 47 minutos e cara, ela fala um monte de coisa do Nick. Ela fala como ele conseguiu manipular, como ele conseguiu distorcer as palavras dela. The past couple of days have been filled with just a lot of manipulation. In particular, manipulating my own words against me to make me do things that I don't want to do and I don't feel comfortable doing. And a lot of Nikocado Avocado using his platform to threaten me and to bully me. Mas enfim, bem brevemente explicando essa treta, você se lembra como o Nick era tretado com a tal da Verônica? Então, essa youtuber, Stephanie Su, ela tinha feito alguns mukbangs com essa Verônica, e na época rolou uma treta entre elas duas, porque ela tinha marcado uma collab com a Verônica e ela não apareceu porque queria tingir o cabelo de rosa, alguma coisa assim, não era grande coisa e tal. Ela falou pro Nick isso, e cara, como o Nick queria uma treta, né? Como o Nick é sedento por sangue, ui. Ui, menino selvagem, esse Nick, cara. Ele queria que a Stephanie Su desse esse exposed na Verônica no próprio vídeo, tá ligado? Então ele ficava, tipo, forçando a Stephanie a falar. Só que a Stephanie, ela não queria drama, não queria se envolver, porque afinal não era grande coisa, tá ligado? Mas o Nick, mano, o Nick, tipo, não, cara, como assim você não vai falar? E, tipo, nos próprios vídeos dá pra você ver que o Nick tenta forçar ela a falar quando ela, obviamente, tá desconfortável com a situação. O que você quer compartilhar? Or do you change your mind now? You maybe, said you wanted to talk yeah, to your viewers with me here, but because you never talked to any of your viewers, and because you never. What you want to say?
Então vocês viram como esse cara é, velho? Ah, você não vai falar? Você não tem nada pra falar? Por que você não tá falando? Por que você não tem nada pra falar? Fala, fala, vamos, fala. Então, cara, essa é uma das situações mais desconfortáveis que eu já vi. Porque, mano, ela literalmente não queria falar. Ela literalmente não queria se envolver. E o cara vai lá e fica com esse joguinho, cara. Fica com esse controle mental, tipo, vai se f***. Tá ligado? O pau no seu. Mas é claro que o Nick não se deu por satisfeito. Ela não queria falar. E o Nick meio que foi no Instagram dele e falou assim: ah, cara, você não vai falar? Então aguarde o seu exposed. Ah, não, Nick, me desculpa, mas eu não me sinto muito confortável falando disso. O que? Você não vai falar? Você não vai falar? Então você quer exposed? Vou te dar exposed, vou te dar exposed. E, mano, toda essa situação ocasionou que essa menina, ela teve severas crises mentais com noite sem dormir. Ela explica o quanto ela se sentiu ameaçado, quando ela se sentiu desconfortável com aquilo. Então, não importava muito os sentimentos da outra garota, só... Tudo que eu quero é um exposed, mano. Tudo que eu quero é um exposed. Esse cara é uma total piada. Esse cara não tem o menor apreço pelos sentimentos humanos. Então, eu não tenho mais muito o que falar nesse ponto. Ele é um manipulador. Ele é um hipócrita. Ele é tóxico. Ele é, tipo, muito tóxico, tá ligado? E, mano, é basicamente isso, tá ligado? Nesse tópico, eu acho que eu não tenho mais muito o que falar do Nico Caro. Então, vamos pro próximo ponto aqui, velho. Para essa última parte, eu quero mostrar alguns clipes do Nick tendo severas crises mentais, tendo literalmente quebras mentais nos seus vídeos. Então, eu vou deixar alguns clipes dele fazendo isso. Então, deixa rolar aí, mano. Ah, esse cara, mano, esse cara. O que que tem pra falar desse cara, velho? Para pensar por um instante. Eu acho que a gente conseguiu achar a dupla da insanidade do YouTube aqui nesse canal. Porque de um lado a gente tem Nico Caro Avocado tendo severas crises mentais, tendo, wow, ataques mentais, yay, uhul. E do outro lado a gente tem o Onision, cara, que faz basicamente a mesma coisa. E na minha opinião essas crises mentais são todas fakes. O próprio Onision já admitiu que era fake, então tá meio que na moda no YouTube hoje em dia você ser maluco, você ser ferrado nas ideias, porque eu acho que o pessoal gosta de ver uma loucura exposta, né? O pessoal gosta de ver algo wow. Mas, enfim, eu não quero mais mostrar clipes do Nick, eu não quero mais falar dele aqui. Eu acho que eu já mostrei o quanto ele era um hipócrita, o quanto ele é um manipulador, o quanto ele é arrogante, o quanto ele é esse tipo de coisa. Tudo que tem de pior num ser humano, mano. Yeah! A minha opinião final sobre o Nick é basicamente essa aqui. Did I ever tell you the definition of insanity? Desculpa, caras, mas eu tinha que usar o vaso do Far Cry 3. É um ótimo meme, mano. Eu acho que a definição de insanidade tá bem na nossa frente. E a definição de insanidade é o Nico Caro Avocado. Eu acho que é isso, caso encerrado. Eu acho que ele precisa de ajuda. Seriamente, eu acho que esse cara precisa de ajuda o mais rápido possível. Eu não sei, cara. Eu não sei o que leva uma pessoa a achar que ter quebras mentais fakes no YouTube vai levar ela a algum lugar. Eu acho que o Nick, ele literalmente tá destruindo a própria carreira fazendo isso. Essa era a minha opinião, mano. Eu não quero mais ver conteúdo do Nick, porque... após passar um dia vendo o conteúdo desse cara, após passar um dia vendo todas as tretas que ele se envolveu, eu não aguento mais, cara. Eu acho que eu vou acabar ficando louco com toda essa gente, mas tudo bem. É ossos do ofício, né? O vídeo de hoje era isso. Eu espero que vocês tenham gostado de tudo isso. Se você gostou, mano, eu peço que você, por favor, deixe o like aí pra fortalecer o canal. Peço também que você compartilhe o vídeo com o máximo de pessoas que você conseguir, porque, sério, me ajuda bastante. Também se inscreve aí e deixa o like. Yeah, deixa o like. E comenta aí o que você achou de todo esse caso do Nico Caro Avocado, mano. Porque, que carinha da hora, né? Que carinha saudável de se assistir. Mas é isso. Então, obrigado por me assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Eu fui. Até mais. Tchau, tchau.